Professor, agora a equipe se prepara para uma sequência de jogos pelo Campeonato Potiguar, jogo importante contra o Potiguar de Mossoró. Qual a expectativa para a partida? Bom, nossa expectativa é de vitória, né? Faz tempo que a gente não ganha, isso faz mal para o ABC, faz mal para nós que todo dia, né? Seja em treinamento, concentração e jogo, a gente faz o trabalho para que isso aconteça. Temos na matemática aí a favorável, né, para que a gente dependa somente das nossas forças, fazer essa compensação dos jogos atrasados, né, para igualar na pontuação, para brigar em cima. Passa por uma vitória diante do Potiguar, um adversário que foi remodelado, refeito, que obteve duas vitórias e que vai jogar bem leve em relação a isso. Mas eu acredito muito, né, no poder de reversão, já que a gente vem de uma derrota e de alguns jogos sem vencer, para que tenha daqui para diante essa sequência de vitórias que vai nos levar à final do turno e posteriormente brigar por mais uma vitória para ser campeão do turno. Você vinha, vamos dizer assim, sofrendo, né? Perdendo jogadores por lesão, não vinha conseguindo repetir a mesma formação. Conseguiu nos dois últimos jogos, mas aí já vem, já perdeu o Maicon Douglas, tinha perdido o Alisson. Como é que você tem visto para armar essa equipe pensando nesse difícil compromisso contra o Potiguar? Eu sempre armo a equipe com aquilo que tem à disposição, né? Geralmente alterna de um jogo para o outro. A gente veio de um jogo muito bom contra o Botafogo, né? Merecedor da vitória de 1-0. Tomamos o gol no último segundo. Um jogo emocional muito forte, felizmente positivo, né? E não conseguimos repetir perto disso no clássico. E agora precisa, né, de um outro caminho, retomar o caminho da vitória, de fazer 3 pontos, né, de crescer, de ganhar mais confiança. E a relação de nomes, ela é de acordo com o que a gente tem à disposição, né? Michael, por merecimento dele, chamou atenção, está indo para uma situação melhor, de uma série, né, de uma grande série do futebol brasileiro. Mas por outro lado, vamos ganhando outras opções e é importante. Vamos colocar um time muito forte dentro de campo. Nesta reapresentação, vamos dizer assim, na segunda-feira, uma boa surpresa para a torcida, para toda a BCdista, né? A contratação do Ederson, jogador que tem história com o clube. Como é que você vê a chegada desse jogador para o seu elenco? Ah, o Ederson, assim como o Wellington, né, são dois campeões brasileiros pelo ABC. Isso já representa muito, né? Assim como o Wellington está fazendo, o Ederson também fará essa representatividade, esse exemplo para os demais atletas, que estamos todos nessa condição, né, de procurar marcar história no ABC, e eles já fazem parte da história, logicamente que querem mais, né? Então será um grande reforço para nós. Ao longo do campeonato, também para a Copa do Brasil. Eu fico, como treinador, fico muito feliz porque a gente ganha opções de qualidade, de representatividade, de conhecimento do clube. Então é um grande reforço para nós.